Eu vou fazer um corte. Tá gravando? Que eu vou fazer um corte militar básico nele. Com a 1 baixa na lateral. Entendeu? E a tesoura modelando em cima. Agora eu vou começar aqui na 1 baixa. Só pra poder marcar a base. Presta atenção aí, ó. Aí você já vai pegando a noção. Aqui, ó. A 1 baixa. Isso aqui é a base. A base é o quê? A base é pra mim é o que vai prevalecer tudo. Eu digo assim, pra poder simplificar com algumas pessoas. Entendeu? É onde vai prevalecer o pente maior. Pra mim é, eu digo a base, a parte de baixo. Entendeu? Aqui eu tô trabalhando com a 1 baixa, tô limpando a lateral, sem perder o ângulo aqui, ó. Isso aqui é importante, tá bem alinhado. No começo tem dificuldade, é real. Você que tá aprendendo, você pode fazer pergunta pra mim também, cara. Entendeu? Pode fazer pergunta, acho que tem dúvida pra trazer também. Entendeu? Aqui, ó, tô indo. É bom ter uma máquina boa, essa máquina aqui é da Val. A sem fio. Ela é ótima. Vou indo pra lateral. Olha do mesmo lugar. Aí aqui, ó. Tô indo. Porque o Dido deu uma pausada aqui. Aí teve que voltar pro agora rapidinho. Aí tá aqui, ó. Rapidinho, ó. Aqui, ó. Limpando bem, sem deixar falha. Isso aqui é muito importante. Você tá prestando atenção? Tá pegando a visão? Aqui, ó. Vai falar um pouquinho. Isso. Aqui, ó. Eu já tô indo rápido assim, sem olhar aqui. Por quê? Porque eu já tenho noção na minha mente, já corto bastante tempo. Mas sempre tem que ficar olhando. Aqui, ó, aqui, entendeu? É, aí eu tenho que olhar sempre com o espelho, ó lá. Olhar aqui, levantar a cabeça dele, ver se aqui tá batendo com aqui. Tá vendo? Tá pra ver aí? Deixa eu ver. Ah, dá. Aqui, ó, com o espelho, olha, mostra lá o espelho. Mostra ali, tá vendo? Aqui, ó, está batendo aqui. Batendo com aqui. É, mesmo, tem que ver certinho, entendeu? Eu já tô fazendo isso porque eu já tenho prática, eu já tenho acho que fica automático já. Já vou fazendo. Depois que eu vou indo corrigindo. Mas a noção de onde termina e onde. Pois eu já mido já no começo. Aí é simetria. O nome disso é simetria. É o quê? O que eu aprendi no meu primeiro curso que eu fiz. Quando você já pega um cabelo, você tem que olhar o cabelo, já tem que saber o que vai fazer com o cabelo. O que, que dá para ser feito, o que, que não dá para ser feito. Não adianta o cara falar que, ah, eu quero fazer isso, isso, aquilo e outro. Aí você começa a fazer. Começa a fazer, chega na hora, caraca, mané, pô, não vai dar para fazer isso, porque isso. Envolve um monte de fatores. Entendeu? Tem que saber, tem que perguntar, tem que falar, tem que explicar. Entendeu? Não adianta ele falar que, um exemplo. Falar que quer fazer um militar e você sem perguntar nada, sem saber de nada, já passa a zero em cima. Aí não tem como. Entendeu? Tem sempre que perguntar. Então, isso aqui se chama linha divisória. Aqui é a primeira linha que eu estou fazendo. Isso aqui que é a base para cortar qualquer tipo de cabelo, para fazer qualquer corte. Isso aqui, você está aprendendo isso aqui, eu confesso para vocês que ainda estou aprendendo, entendeu? Você vai ter noção para fazer qualquer corte. Isso aqui, tá feita a primeira linha, entendeu? Ele quer um baixo aqui, quer na tesoura aqui, o que eu vou fazer? Depois, ó, depois da zero baixa, vem a zero alta. Depois da zero alta, vem a 1 alta. Que a 1 alta é essa aqui. Vamos dizer que ele já estava na zero baixa para lá para baixo. Depois, no outro vídeo, eu vou explicar para vocês melhor. Entendeu? Aí, aqui é a 1 baixa. Depois da 1 baixa, aí já vem aquilo dali que ainda tenho que explicar também. Esse é o número de pente. Tem a 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 5, a 7, a 8. Você deixa bem limpinho aqui. Aí você vai fazer o quê? Depois da 1, vem a 2. Você vai botar a 2.
Aí o que é mais importante, que eu uso pra mim. Na 2, pode fazer qualquer tipo de corte que for. Na 2, vai morrer na 2. Depois da 2, é tesoura e olhe lá. Não tem divisória pra fazer marcações. Depois da 2, existe marcações. Marcações é isso aqui que eu vou fazer. Ela tem uma motoia. Sei pra ser motoia, ó. Pensa que não tá tirando, mas tá tirando. Que é a 2 alta. E depois da 1 vem a 2 alta. Fazendo uma um espaço. Espaço de um dedo. Aqui, ó. Uhum. Sempre, todas as máquinas fazendo um espaço de um dedo. Essa linha ali é importante. É uma linha imaginária. Pronto. Aqui morre. É a base. Aí que vem da numeração. A 0 baixa, 0 alta, a 1 alta e a 2. A não ser que o cliente queira diferenciar a 1 baixa, como esse exemplo esse aqui. Pediu a 1 baixa. Geralmente quando bota 1 eu já meto logo a 1 alta. Pra poder já ter a conexão certa. Entendeu? Mas nada que atrapalhe. Eu vou fazer aqui agora, eu vou. Tá. Aqui, ó. Tá aqui o pente de disfarce. Esse aqui é o disfarce, ó. Um do 1,5. Esse aqui é a 0,5. É pra tirar a marcação da 1. Que faz essas marcações. Isso aqui tudo é uma linha. Isso aqui é uma linha imaginária, até a 2. Ali imaginar que aqui ó, quem quer reparar legal, entendeu? Se ó, aqui ó, tá vendo? Ali imaginar aqui ó, a 1 baixa, a 2 alta, a 2 alta aqui. O que eu vou fazer aqui? Eu vou vir com essa aqui branca, 1,5, para tirar a marcação da 2. Ela vai se fundir aqui ó, ela vai se fundir com esses dois cabelos. Essa linha aqui ó, tem que sumir essa marcação. E as outras marcações, se tivesse, ia ter que sumir também com essa ajudinha aqui. Entendeu? Beleza? Aí, conforme for usar os pentes, vai se camuflar, né? Isso aí, meu garoto! Foi. Aqui, ó. Agir, você tem que tirar os 3 dentinhos. Movimento, não pode tirar assim, ó. Igual um reco. Igual uma cava. Igual uma inchada, sei lá, escavadeira, não sei. Assim, porque você atende, se você tirar assim, você vai fazer mais risco pra cima, vai tum, tum. Aí nessa que você vai querer tirar aqui, você fez aqui, você tá fazendo aqui certinho. Aí você fez aqui, tirou. Aí nisso que tirou aqui, você vai ter que consertar aqui, vai consertando aqui, daqui vai fazendo aqui, aí vai. Já era. Aí você tem que vir então, cantinho e cautela. Aqui, ó. Aqui, ó. Começar na maior, sem precaução. Aqui, ó. Só na linha, aqui ó, movimento de C, aqui ó, em C, tá vendo? Movimento em C, pra fora, de dentro pra fora, só na linha. Ah, não tá tirando, tá tirando sim, tá tirando sim. Tu que pensa que não tá tirando? Entendeu? Aqui ó, ó, olha em movimento de C, movimento de C, pra pegar pra lá. De dentro pra fora. Isso, movimento pra fora, só os 3 dentinhos trabalhando, chega pra lá. Movimento de C, movimento de C, movimento de C, movimento de C. Qualquer dúvida pode perguntar, cara. Movimento de C, movimento de C, aqui ó, movimento de C. Ah, ele tá fazendo muito rápido assim, eu tô fazendo rápido, mas eu sei, filho, eu sei. Aqui
aqui, ó. Não, quantas vezes eu mesmo já fui fazer rápido assim, já, pô, várias merdas no cabelo do outro. O cara não vai falar nada mais, o cara não vai voltar mais. E pra reverter a situação, tu fez outro corte? Pra reverter? É, tipo, se ele queria um corte, você fez merda sem querer. Ah, mano, aí é vai da tua desenvoltura, tu vai ter que saber animar ele de alguma forma. Tu vai ter que animar ele, deixar fazer e sair daqui satisfeito. De algum jeito, faz uma graça, faz alguma coisa. Tenta, porra, tenta deixar, sei lá. Entendeu? Mas aí que pra conhecer isso tem que fazer o quê? Tem que focar, tem que prestar atenção. Ó. Aqui, ó. Ah, tem aqui, isso aqui é importante aqui, ó. Macete é isso aqui, ó. Macete também. Que muitas escolas não ensinam. Não sei porquê. Olha, aqui, ó. Zero baixa. Pra tirar as marcações, você não vai pegar isso aqui. Pum, não saiu. Passei aqui. Deu uma leve sumida, se você reparar. Deu uma leve sumida, deu uma aliviada. Aqui tá mais forte. Aqui tá mais... Eu passei aqui, deu uma leve sumida. Deu uma clareada. Mas agora eu tô passando, não tem que sair mais. O que eu tenho que fazer? Mudar o pente. Diminuir aqui, ó. Pra ter o contato. Esse contato, como eu te expliquei, isso aqui é uma grade dos pentes. O que faz cortar é isso aqui, a lâmina. Então, se eu vier esse aqui, vai fazer um buracão. Por quê? Ela tá muito perto do contato. Aqui já tem menos contato. Entendeu? Uhum. Mas aí, ainda tá no mesmo pente. Ainda tá na mesma marcação. O que, que eu vou fazer? Eu vou diminuir. Aqui, ó. Vou diminuir aqui no grau dela. Vou botar no aqui, ó. 0, 50, 100. 0, 0, 50. É sempre bom quando você for cabelo. Você começa por aqui, sempre no alto. Bota no meiozinho. E depois no final, aí finaliza. Macete. Macete que você aprende no dia a dia. Eu já tô passando logo. Entendeu? É que já vou ter que já penteando, porque às vezes vai ter um montão de cabelo, você não vai conseguir ver, vai ficar horrível. Aqui, ó, comecei, perdi, vou de novo na zero alta aqui, ó. Zero alta não, na 1,5 alta, pra começar. Aí depois vocês vão aprender a fazer isso aqui que eu tô fazendo, aqui, ó. Faça assim, ó. Tá vendo que tem uma aglomeração de cabelo? Eu já gosto de deixar perfeito. Eu já vou aqui, ó. Já tira aqui, porque tem gente que não tira não. Deixa assim mesmo, foda-se, não vai pra nada. Mas eu não, eu gosto de tirar mesmo, porque eu quero que a coisa aí fica bonita. Deixar o cliente satisfeito. Isso aí. Não liga pra demora não. Demorar é assim mesmo. O negócio vai ficar bom. Você vai ficando bom se você. Você vai ter que ganhar. Vai ter que ser rápido, né, cara? Porque você vai ter que ganhar dinheiro. Você não vai querer ficar demorando. Então quanto melhor e mais rápido. Vai ser bom pra você. Aqui, ó. Eu vou botar na meia. Na 0,6 aqui. Na 0,6, mas no pente 1,5. Aqui, ó. Eu tenho os três dentinhos. Só na linha. Só na linha. Aqui, ó. Tá se fazendo já. Só na linha. Ó. Só na linha. Aqui, ó, só na linha, tá vendo? Olha lá. Olha lá, tá lá. Tá vendo? Tá sumindo. Tá vendo? Olha lá. Toma aí, agora. Vem cá. Olha, tá agora. Mesmo. Vem aqui, ó. Aí vai se disfarçando. Isso aqui que é o disfarce. O famoso disfarce, olha lá. Vai se disfarçando. Leve.